Hoje nós vamos estudar então um discurso racídico muito, muito, muito especial. Ele, na verdade, é o primeiro discurso racídico que o Rebbe falou quando ele assumiu a liderança do movimento racídico Rabat. Eu vou tentar dar uma introdução para vocês entenderem. Em toda geração existe um tzadik, um justo, um homem especial, que ele é o Moisés da geração. Está escrito no Zohar que Moisés, Moshe Rabbeinu, Moisés, uma centelha da alma dele reencarna em cada líder da geração, líder espiritual da geração, para conduzir o povo. Cada geração tem um Moisés. E a gente sabe que nas últimas gerações, teve o Baal Shem Tov, depois o Magni Mezrit, sucessor dele, depois veio o Admor Hazakhin, no primeiro Rebbe de Chabad, que escreveu o livro do Tânia, escreveu o Shulchan Aruch, também era. Ele faleceu, veio o Mittal Rebbe, o filho dele, depois veio o neto dele, o Tzemach Tzedek, o quarto Rebbe de Chabad, o Rebbe Marash, o quinto Rebbe Rashab, e o sexto Rebbe de Chabad, que era o Rebbe Arayatz. O Rebbe Arayatz, ele foi um líder espiritual que ele comandou o povo judeu na Rússia, embaixo do governo comunista. Ele assumiu a liderança do movimento racídico em 1920. Foi logo depois da Revolução Comunista Bolchevista. E eles começaram na Rússia a oprimir muito a religião, e principalmente os judeus. A KGB, eles tinham um braço dentro da KGB, polícia secreta comunista, chamada NKVD, onde essa NKVD era para procurar os judeus que guardavam o judaísmo, que difundiam o judaísmo. E eles perseguiram os judeus até a morte. O Rebbe Arayatz, o sexto Rebbe de Chabad, ele declarou guerra contra a NKVD. E como é que foi essa guerra, na verdade? Ele mandava rabinos para todos os cantos da Rússia, para ensinarem as crianças, fazendo escolas clandestinas, reabrirem sinagogas clandestinas, reabrirem mikvahs clandestinos. Eles mandavam rabino que sabia bater boi, shchitá, para ter carne kasher para as pessoas comerem. Ele conseguiu fazer uma rede de 600 escolas clandestinas, gente. Tudo embaixo da terra. Tudo nos porões. Era uma coisa assim de louco. Uma coisa de louco que ele conseguiu fazer. E quando a NKVD conseguia pegar um desses rabinos, mandava para a Sibéria e matava, ele mandava outro rabino e outro rabino. E o rabino que estava indo, ele sabia que ele estava correndo risco sério e grave de vida, de nunca mais voltar para casa. E ele ia, assim ele conseguiu manter 600 escolas. Até que ele foi preso, depois ele foi expulso da União Soviética, o Rebbe mandaram ele embora, porque ele estava fazendo um grande estrago lá no comunismo, no socialismo. O socialismo, eles queriam que todo mundo achasse que Deus era mãe pátria, era mãe Rússia, e o Rebbe lembrava a todos os judeus que tinham Deus, e que a gente precisa servir o Deus acima de qualquer coisa, acima de qualquer custo, por qualquer preço. Então, o Rebbe foi expulso de lá. Quando o Rebbe foi embora, deixaram ele sair somente com a família. Ele, a mulher e os filhos, as três filhas que ele tinha. Ele não tinha filhos, ele tinha três filhas. Somente ele as três filhas. Ele tinha uma filha casada, então esse também podia sair. Agora, o Rebbe, ele era somente o genro, ele era noivo da filha do Rebbe anterior. Nosso Rebbe era noivo da filha anterior. Então, quando ele ia sair, a polícia falou, não, isso aqui não é sua família, isso aqui é só noivo. Falou, não, não, vai sair comigo, senão eu fico aqui. O governo perguntou, você consegue arrumar um noivo em outro lugar? Ele falou, como esse aqui não tem lugar nenhum. E aí ele saiu. E o Rebbe, então, ele saiu em Tafresh Pei Het, 5.688, faz as contas, estamos em 5.782, 94 anos atrás. Ele ficou ainda um pouquinho na Europa, ele chegou nos Estados Unidos logo depois. E o nosso Rebbe, ele ficou ainda na Europa, ficou na França, Alemanha, e no meio da guerra, em 1940, o Rebbe chega nos Estados Unidos. Ele vive mais 10 anos com o Rebbe anterior. O Rebbe anterior, quando ele chegou nos Estados Unidos, ele começou um trabalho de divulgar o judaísmo para os judeus de uma maneira muito ampla. Os judeus lá não eram judeus muito cometidos com a Torá. Não eram tão religiosos quanto os judeus que eram na Rússia, na Europa. E o Rebbe falece, o Rebbe anterior faleceu em 1940, 5.710.
desculpa, 1950, 5710. Quando o Rebbe faleceu, ele deixou um discurso racídico escrito nesse dia para ser impresso. Ele preparou o discurso antes e deixou impresso. Então todo mundo viu aquele discurso racídico como se fosse, sabe, um testamento que ele deixou, alguma coisa assim, para a nova geração. E quando o Rebbe anterior faleceu, ele tinha 3 filhas. Não tinha um menino, um homem, que pudesse assumir o lugar dele. Como normalmente é de costume, o filho mais velho assume. Normalmente. Só que o quê? Ele tinha o nosso Rebbe, o genro dele. Todo mundo, quando faleceu o Rebbe anterior, todos os Hassidim, todos os alunos olharam para o Rebbe, porque sabiam que ele era uma pessoa especial, uma pessoa diferente, uma pessoa muito acima, mas muito acima de qualquer média, muito acima não só de qualquer média, mas muito acima dos maiores sábios e rabinos que tinham naquela época. Era uma pessoa assim, extraordinária. Então todos viram e pediram para o Rebbe para ele assumir a liderança do movimento hassídico. Assumir a liderança do movimento Rabban. E, consequentemente, também assumir a liderança do judaísmo mundial. O seu Rebbe, esse é aquele pilar. Porque toda geração, como falamos, tem uma centelha da alma de Moisés que reencarna no sábio. Tem um conceito na Kabbalah, ele explica no capítulo 2 do Tânia, bem resumidamente, que existe um justo em cada geração chamado Tzadik Sodolab. O justo que é o pilar do mundo. É sobre ele que o mundo se sustenta. Assim, Moisés era o pilar do mundo naquela época. Era o justo daquela geração. Onde todas as bênçãos para o mundo desciam através desse canal. E subiam através desse canal. Deixa eu tentar explicar melhor um pouquinho esse conceito, gente. Quando o povo judeu saiu do Egito. E eles estavam 40 anos no deserto. O que aconteceu? Saíram, de repente, não tinha mais comida. Acabou a matzá. O que eles fizeram? Rezaram para Deus, me dá pão? Não. Foram falar com Moisés. O que Moisés fez? Moisés pegou, falou com Deus, começou a cair maná. Então Moisés, o que Moisés fez? Moisés falou com Deus, começou a chover maná. Depois, na sequência, o pessoal estava com sede, não tinha água no deserto. Foram rezar para Deus, chuva, água, não. Foram falar com Moisés, Moisés bateu na pedra, tirou a água da pedra. Não foi assim? Mas ainda eles queriam carne. Começaram a reclamar para Moisés, não aguentamos mais esse maná, todo dia mesmo cardápio, não aguentamos mais. Imagina você comer uma comida gostosa há 40 anos, batata frita, coisa que você gosta, Big Mac, uma coisa assim. Chega uma hora que você não aguenta mais ver o negócio, não é mesmo? Eu tinha um amigo que ele foi trabalhar numa fábrica de chocolate lá em Tzfat, em Israel, norte de Israel. Ele contou para mim, nas primeiras 2 semanas, quando ele trabalha, bota assim uma caixinha cheia de chocolate para ele comer. Cheia de chocolate para ele comer. E ele gostava de chocolate, ele detonou no chocolate, não almoçou, não tomou café da manhã, não jantou, era só chocolate. Depois de 2 semanas ele não conseguia mais comer chocolate, ele falou. E o pessoal no deserto reclamou. Todo dia maná, todo dia esse maná, não aguentamos mais maná, a gente quer carne. Eles reclamaram indevidamente, por quê? Porque primeiro de tudo, o maná era um alimento divino, não como o nosso alimento. Nosso alimento, alimento limitado. Ou ele é salgado ou ele é doce, ou ele é azedo ou ele é amargo. Né? Tem também agridoce, mas os gostos são limitados. Se botar um chocolate na boca, você nunca vai sentir um gosto de churrasco ali, que é chocolate. Ainda inventaram chocolate com gosto de churrasco. Tem. São duas coisas. O maná não. Ele não era limitado como os nossos alimentos. Ele era um alimento divino dos céus. Por isso, você colocava na boca, imaginava algo, ele tinha o gosto daquilo que você imaginava. Então, primeira coisa, eles reclamaram indevidamente, porque eles tinham todas as comidas do mundo ali naquela pílulazinha, naquele grãozinho que era o maná. 2, eles tinham carne. Eles saíram do Egito com muitos animais. Eles tinham lá, eles podiam matar um boi ali no deserto. Eles tinham uma vaca, podiam comer. Mas eles queriam que Deus desse para eles carne. Então Moisés virou para Deus e falou, de onde eu tenho carne para dar para esse povo? A pergunta de Moisés para Deus não é, tipo, eu não tenho um rebanho de gado para bater para dar para esse povo. Não era essa a pergunta. Porque Moisés pode tudo. Moisés tira água de pedra, faz chover pão do céu. Se ele quer,
Ele faz também, apareceu uma boiada, não tem essa limitação, Moisés. Reza para Deus, Deus atende, não tem problema. A pergunta de Moisés foi a seguinte: coisas básicas como água e pão, eles pediram, realmente precisavam, ok. Eu consigo me rebaixar e dar para eles esse tipo de coisas. Mas uma coisa que eles pediram pela gula, está tão lá embaixo, não consigo me rebaixar tanto. Porque Deus, quando criou o mundo, Ele criou canais para se conectar com esse mundo. Deus, com sua imensa, com seu infinito, Ele criou canais para se conectar. Moisés era um canal. E as bênçãos desciam através de Moisés e nossas rezas subiam por Moisés também. O povo judeu ia falar com Moisés, Moisés trazia a água, trazia o pão. E assim também descia através de Moisés. O que, que Deus respondeu para Moisés? Deus falou: Moisés, não tem outro jeito. Tudo que desce tem que ser através de você. Não tem outro jeito. Só que o quê? É tão baixo para você? Então faça o seguinte. Está escrito lá na Torá: As feliz tivim ishmi ziknei Israel. Pegue para mim 70 anciões do povo judeu. E coloque eles na tenda lá no Oel Moel. Ve'atzal timinaru ha-shar alecha ve'sam taniyam. Eu vou pegar o seu espírito. O espírito que eu parei sobre você. E pararei sobre eles. E aí vai ter... E aí teve aquela história das codornas, que está escrito na Torá. Mas tinha que passar por Moshe, por Moisés, anciões, descer aqui para baixo. Então, essa história, Moisés era um canal. Quando Moisés subiu para receber a Torá, o que, que aconteceu naquele momento? Então, Deus falou os 10 mandamentos de uma vez só. Nós não conseguimos falar 10 frases de uma vez só. Deus falou os 10 de uma vez só. Depois ele começou a detalhar: eu sou o eterno teu Deus que tirei da terra do Egito, da casa da escravidão. 2, não haverás outros deuses perante mim. Quando Deus falou os 2 primeiros e o povo escutou, está escrito que a alma deles saiu. Foi uma revelação tão grande que eles não aguentaram. Eles começaram a morrer. Deus ressuscitou eles. E eles fugiram de tanto medo. Deus mandou anjos para trazer eles para o Monte Sinai novamente. E aí a gente encontra um versículo lá em Deuteronômio que diz o seguinte: o povo vira para Moisés e fala, Dabera taimbanu venishma, fala o Senhor conosco, escutaremos, vale daber imanu elukim penamutu, não deixa Deus falar, talvez podemos morrer. Então aí Deus falou os outros 8 mandamentos para Moisés, o povo escutou, e Moisés transmitiu para o povo. E Moisés diz ao povo, vanoi ramadid beineichem benashem elukerim beisai, e eu estive naquele momento entre vocês, o eterno vosso Deus. Então Moisés, naquele momento, ele foi um canal, nunca um intermediário, mas sim um canal para Deus se conectar com o povo e a gente se conectar com Deus. Qual a diferença entre um canal e um intermediário? Um canal, eu expliquei para vocês uma vez, num vídeo, que se eu ligo para minha esposa, eu pego o celular. Então isso aqui é somente um canal para mim falar com a minha esposa, para mim falar com alguém. Porque eu falo diretamente com a esposa através desse canal. Já o intermediário seria se o telefone virasse para mim e falasse: ô patrão, tudo bem, um minutinho só que eu vou mandar um recado, aguenta na linha. Aí ele liga para minha esposa, fala: olha, acabei de falar com o seu marido, ele disse isso e aquilo, vai atrasar, não bota só na comida, coisa assim. Isso é um intermediário, é algo que tem entre eu e outra pessoa. Um canal não é nada, é direto. E qual a diferença de um canal para o intermediário? Um canal não é nada, ele está totalmente anulado. Ele não tem discernimento próprio, vontade própria aqui, alguma outra coisa. Enquanto que o intermediário é um intermediário que tem seu cérebro, sua lógica, sua vontade, é uma pessoa, não está anulada para mim. Ele escuta, ele dá recado da maneira como ele entendeu e assim por diante. Então Moisés, ele era tão anulado para Deus, mas tão anulado para Deus, que ele é somente um canal. Assim também os patriarcas, está escrito sobre eles no Zohar, na Kabbalah, Ahavot hen hen amerkavah. Os patriarcas são a carruagem. O que é uma carruagem? Quando eu sento na carroça e começo a dirigir, se eu puxo o estribo para cá, o cavalo vai para lá. Estribo para cá, o cavalo vai para cá também. É igual um carro, hoje em dia não tem carruagem, não tem carroça, a gente tem que explicar. Um carro, você bota o volante para a direita, ele faz a curva para a direita. Bota para a esquerda, ele vai para a esquerda. O carro nunca vai te falar: ô patrão, você está errando o caminho, vamos para a esquerda. Eles não inventaram um carro assim.
talvez esses carros com GPS, com esses carros inteligentes que estão fabricando aí, talvez eles vão falar. Mas até o momento não tem nenhum carro que falou: patrão, não, aqui tem muito trânsito, pega a segunda direita, não é? Não faz, não vira direito o volante, não. Ele está totalmente anulado para o condutor. A mesma coisa, o cavalo, a carruagem está totalmente anulada para aquele que está conduzindo, para o cocheiro. E assim está escrito que os patriarcas, eles eram a carruagem de Deus. Eles estavam totalmente anulados para Deus. Eles não tinham vontade própria, a vontade deles era a vontade de Deus. Moisés, a vontade dele era a vontade de Deus. Ele não era como nós, simples pessoas, que temos nossas vontades. A gente quer isso, quer aquilo, temos interesses, né? Temos... Não, eles, toda a vontade deles era a vontade de Deus. Eram pessoas extremamente anuladas. Eram pessoas que cumpriam a lei 1000% daquilo que Deus deu. Entendi, entende, não interessa. Vai até o final, sem mudar uma vírgula daquilo que Deus ordenou, daquilo que Deus quer. Eles cumprem exatamente a vontade de Deus. Então, esses são os tzadikim. Esse é o Moisés. E diz o Zohar que em cada geração tem um Moisés. Em cada geração tem uma pessoa, um líder, que ele é aquele que conduz a gente, que conecta a gente, que a gente chama isso de Rebbe. Pois, então, o que, que aconteceu? 1950, falece o Rebbe anterior. Logo, os Hassidim começaram a procurar um outro Rebbe, porque a gente não consegue ficar sem Rebbe. A gente não pode ficar sem Moisés. A gente tem que ter um Moisés. Está escrito no Talmud, quando um sol se põe, o outro sol nasce. Então o sol do Rebbe se pôs. Tem que nascer um outro sol. Tem que ter um outro sol. Cadê? E todo mundo, automaticamente, intuitivamente, botou os olhos no nosso Rebbe. Só que o nosso Rebbe não queria ser Rebbe. Ele não quis, ele recusou. Não. Os Hassidim fizeram abaixo-assinado, entregaram para o Rebbe não quis receber. Os Hassidim falaram: a gente vai botar no jornal, você é o nosso novo Rebbe. O Rebbe falou: se vocês fizerem isso, eu vou sumir daqui, nunca mais vocês vão me encontrar. E por durante um ano, os Hassidim insistiam, e o Rebbe rejeitava. Insistiam, rejeitava. Enfim, no final de um ano depois que faleceu o Rebbe anterior, finalmente, o nosso Rebbe, ele fez uma reunião hassídica que a gente chama de Farbrengen. Ele falou um discurso hassídico baseado no discurso que o Rebbe anterior deixou. E lá é como se ele estivesse assumindo esse posto, essa posição de Moisés, essa posição. E ele diz: nós temos que lembrar que somos os sétimos, e nós não somos melhores que os primeiros, não somos os sétimos, e a missão do sétimo é trazer o Mashiach, ele falou. E é isso que a gente vai analisar no nosso discurso hassídico de hoje. Tá bom? Então vamos ver o primeiro discurso do hassídico do Rebbe, que ele falou, 1951. Todo presidente, quando assume a liderança de um país, não sei se é todo, alguns talvez, eles colocam, né, as suas missões, eles colocam lá uma declaração de objetivo, o que, que ele quer, da sua meta, do seu trabalho. E o Rebbe também, logo no primeiro discurso, ele falou: nossa missão é trazer Deus para a Terra, é trazer o Mashiach. Então vamos ver aqui o que, que ele falou. É um versículo que está escrito no Cântico dos Cânticos. Eu vim primeiro do jardim. Minha irmã está noiva. Está escrito no Midrash sobre esse versículo. Não está escrito que ele veio para o jardim. Está escrito que ele veio para o meu jardim. Deus fala: eu vim para o meu jardim. Lignumi, num local onde eu tenho muito prazer. Deus fala: eu vim para o meu jardim, para um local muito prazeroso para mim, para o local onde eu estava presente desde o início. Por quê? Porque quando Deus criou o mundo, a presença divina estava onde? Estava aqui embaixo. Quando Deus criou Adão e Eva, o Adão falou com Deus, a Eva falou com Deus. Deus virou para Adão e falou: Adão, essas árvores você não pode comer, essa árvore aqui você não pode comer, as outras você pode. Ele foi e comeu, depois Deus virou para ele e falou: onde você está? Você comeu da árvore? Teve um diálogo ali. Teve um diálogo aqui no plano material, no plano físico.
Deus estava aqui, ele dialogou com Adão. Então, quando Deus criou o mundo, ele estava exatamente aqui. Ok? E eu vou dar uma introdução aqui para a gente entender melhor. Que o Rebbe, ele fala no seu primeiro discurso, aliás, no discurso que ele deixou antes de falecer, o Rebbe anterior, ele fala o seguinte, ele traz o Midrash. O Midrash, ele fala que realmente Deus estava aqui no mundo com Adão, Deus estava aqui no mundo com a Eva. Quando Adão e Eva comeram do fruto proibido, o que, que aconteceu naquele momento? Deus se ocultou deles, expulsou eles do paraíso. E eles não tiveram mais esse contato físico e material com Deus. Não conseguiram mais escutar Deus, no plano físico e material. Por quê? Porque o Midrash conta, está escrito, está escrito que eles escutaram a voz de Deus pulando no paraíso, Adão e Eva, depois do pecado. Como assim pulando? Estava pulando, ele não estava mais andando. Ele pulou para um outro estágio espiritual. Ele pulou para o primeiro céu, assim fala o Midrash. Se distanciou da gente. O Midrash continua contando, ele fala que logo depois veio Caim, matou Abel. Quando Caim matou Abel, então a presença divina subiu do primeiro céu para o segundo céu, se distanciou mais ainda das pessoas, se distanciou mais ainda desse mundo físico e material. Depois veio o neto do Adão, que era o Shet, Enosh, filho de Shet. Enosh, eu não sei como é que fala em português. Não, não é Enoch, não é Hanoch. Enos. É o terceiro. Adão, Shet, Enosh. Então acho que é Enos, pode ser? Sete Enos, né? Sete Enos? Sete é filho de Adão. Depois ah, é Enos, tá, filho sete. De sete. Tá, desculpa, em português. Isso. Então sete, Enos. Então era esse, Enos. Então esse Enos, ele descobriu uma coisa terrível. Sabe o que ele descobriu? O que ele inventou? A idolatria. Começou a fazer santinho, começou a fazer coisa assim, inventou a idolatria. Quando ele fez isso, como é que ele inventou a idolatria? Enos, ele olhou para os céus, ele viu que no verão tem caqui, e no inverno tem morango, que na primavera tem mamão, e no verão tem banana. Alguma coisa assim, não sou agricultor, talvez ele viu mais ou menos. Ele viu que quando tinha maré alta, tinha peixe, e quando tinha maré baixa, o peixe está lá. Ele começou a perceber algumas coisas assim. Ele começou a olhar para os astros e começou a achar que esses astros, eles eram aqueles que tomavam conta aqui de baixo. Na concepção dele, ele achou que Deus, ele criou um mundo com infinitas particularidades, uma pluralidade de seres imensa, e que para administrar isso tudo, ele criou ajudantes, diretores. Ele pensou, imagina uma multinacional, você tem um presidente da multinacional, ele não vai ficar contratando cada funcionário, ele tem 50 mil funcionários, não vai ficar despedindo cada funcionário, não vai ficar comprando cada parafuso. Ele tem seus vice-presidentes, diretores, gerentes, e etc, etc, etc. Então ele achou que Deus criou o sol e a lua, as estrelas, para administrar tudo isso aqui. E ele achou que se ele servisse esse sol e luas e estrelas, fizesse sacrifícios para esses astros, libações, incensos, ajoelhasse para esses astros, que esses astros, eles iam abençoá-lo mais. Assim ele tinha na concepção dele. Achou que eles iam abençoá-los mais. Então, ele inventou a idolatria, começaram a fazer então esses tipos de serviços a esses astros, etc. E aí Deus se distanciou mais ainda da Terra. Do segundo céu foi para o terceiro céu. E aí, veio depois a geração do dilúvio, veio a Torre de Babel, veio os egípcios, cada um pior que o outro. Veio Sodoma e Gomorra. E aí Deus foi distanciando cada vez, até que Deus chegou no sétimo céu. Diz o Rebbe anterior, que é a mesma coisa aqui. Nós precisamos... o Rebbe anterior fala que aí vieram sete tzadikim, e trouxeram Deus para a Terra. Aliás, isso está escrito no Midrash. O Midrash conta que o primeiro foi Abraão. Abraão, quando ele surgiu, todo mundo era idólatra. Tinha muitos deuses. 10, 15, 20, 2, 3. Enfim, eram idólatras. Cada um tinha seu Deus.
Adão nasceu numa família idólatra. O pai dele era o Terah. O pai dele tinha uma fábrica de estátuas, molaria. Fabricava Deus da comida, Deus da chuva, Deus do amor, Deus disso, Deus daquilo. Santo para isso, santo para aquilo. E aí, Abraão começou a entender que não é bem assim. E aí tem os Midrashim. Só para contar um outro aqui. Uma vez o Terah, ele foi viajar, deixou Abrão tomando conta da lojinha. Aí o Abrão pegou uma marreta, quebrou todas as estátuas do pai, só deixou uma grande, botou um prato de comida embaixo. Quando o pai voltou, falou: meu filho, o que é isso aí? O que você fez? Ele falou: não, pai, não fui eu não, foi aquela estátua que está com a marreta na mão. Começou a brigar com as outras pelo prato de comida, ela era mais forte, ela arrebentou todas as outras aqui. O pai riu, falou: meu filho, você acha que eu vou acreditar em você? Essa estátua que saiu do forno não é capaz de quebrar outra, não se mexe. Falei: é verdade, pai. Ela não consegue nem se defender. Você acha que ela vai conseguir te dar comida, sustento, trazer chuva? Absurdo. Claro que não. Então, ele era uma ovelhinha negra na família. O pai botou ele para vender santinho fora de casa. E aí ele abriu lá um camelô. As pessoas vinham. Falou: olha, eu quero um santinho, eu quero uma estátua para me proteger dos ladrões. Ele falou: mas eu te vendi uma semana passada. É, mas aquela foi roubada. Falou: meu amigo, você está vendo? Ela não consegue nem se proteger dos ladrões. Você quer que proteja você? E vinha outro e perguntava: olha, eu preciso de uma estátua, isso, isso e aquilo, para me dar uma bênção. Ele falou: olha, tem essa aqui que saiu do forno anteontem. Mas, será que... Ele falava: você acredita nessa estátua que saiu do forno? É, não vale nada. E a pessoa falava: mas para que eu vou rezar? Ele falava: reza para o Deus que criou os céus e a terra. Reza para Hashem, reza para o Deus de Abraão. E era o único. Mas ele fez esse trabalho com alto sacrifício tremendo. Alto sacrifício tremendo. Jogaram ele na fornalha por causa disso. Ele não tinha medo. Ele ia. Ele começou a divulgar. Onde ele ia, ele divulgava. Ele divulgava, ele divulgava. Ele criou muitos, muitos seguidores. Muitos Hassidim, muitos alunos. E através do trabalho dele, do alto sacrifício que ele teve, diz o Midrash, ele trouxe a presença divina do sétimo céu para o sexto céu. Abraão falece e vem Isaac. Isaac continuou o trabalho do pai. Ele continuou divulgando no outro formato, da maneira dele, mas continuou divulgando. E ele teve também muito sacrifício. E ele conseguiu trazer essa divindade, essa Shekhinah, essa presença divina do sexto céu para o quinto céu. Depois veio quem? Já veio Jacó. Jacó ampliou o trabalho. Jacó não foi igual a Isaac, que ficou em Israel. Ele foi para fora de Israel. Ele morou boa parte da vida dele fora de Israel. Ele morou em Aram Naraim, Irã, Iraque, Mesopotâmia. Foi casar com as esposas lá. Mesmo lá, ele continuou íntegro. Quando ele voltou para casa, está escrito, ele falou para o Esaú: em Lavan Garti, eu morei com Lavan. Galti em hebraico vale 613. Ele fala: eu morei lá e consegui cumprir 613 mitzvot, 613 preceitos lá. Está escrito: Vayavo Yaakov Shalem. O Yaakov, ele voltou. Jacó voltou íntegro. Íntegro com a sua riqueza, íntegro na sua saúde, íntegro na sua espiritualidade. E ele não só que não foi afetado fora de Israel, naquela terra terrível do Irã e do Iraque, lá a terra terrível do Labão, terra de pessoas que eram enganosas na época, muito pelo contrário, ele voltou íntegro e conseguiu influenciar as pessoas do local. E com todo esse trabalho, ele conseguiu trazer a presença divina para o quinto, para o quarto céu. Isaac para o sexto, desculpa, Jacó para o quinto. Jacó falece, vem os filhos dele, vem José, vem Levi, e eles conseguem trazer a presença divina para o quarto céu. O Midrash fala no nome de Levi, mas esse trabalho também tinha uma participação muito grande, principalmente de José. José foi aquele homem que ele não ficou somente em Israel. José foi aquele homem que não foi somente um pastor, mas José foi aquele homem que desceu para o Egito. E lá no Egito, ele conseguiu se manter íntegro, ele conseguiu fazer com que todos os egípcios fizessem circuncisão. Ele conseguiu transmitir essa ideia para os egípcios também. E preparar o terreno para os irmãos chegarem da terra de Canaã para lá.
Então José, ele trouxe essa divindade, a Shekhinah, mais para baixo, não só para a consciência das pessoas da família dele, mas também para todas aquelas pessoas que estavam ao redor dele, na cidade dele, no país dele, que era o Egito. Ele era muito influente sobre o Egito. Enfim, tanto é, uma coisa interessante, quando eles viram que ele estava vivo, os irmãos descobriram que esse era o José, o que ele falou para os irmãos? Voltem ao meu pai e diga a ele, diga ao meu pai o seguinte, Be'esimeni Adon Lefaró, o Adon Lechol Eretz Mitzrayim, que Deus me colocou aqui sobre Faraó e dono da toda, de toda a terra do Egito. Interessante aqui, ele não fala para o pai, pai, eu continuo ainda um bom judeu, continuo ainda firme com a Torá, continuo ainda íntegro com as mitzvot, continuo ainda com bastante fé em Deus, bastante conectado com Deus. Ele não falou isso. O que, que ele falou para o pai? Eu sou o dono do Egito. Porque o pai, ele tinha uma coisa ainda mais profunda ainda em mente, que era não só guardar para ele toda aquela herança de Abraão e Isaac, mas também de trazer isso, fazer isso uma herança para todos os povos da terra. Então, José sabia profundamente disso. Ele falou, pai, vem para cá, porque agora eu sou o dono do Egito. A gente vai fazer um trabalho aqui, vem cá. Não fica preocupado em ficar aí na terra de Israel, na terra sagrada. Vem para cá, nós vamos fazer um trabalho aqui no Egito. Trouxeram a presença divina para o quarto céu. E aí, aconteceu depois de Levi, veio Kehat, seu filho mais velho, continuou o trabalho de Levi, trouxe Deus para o terceiro céu, veio, desculpa, já estou perdendo as contas, Isaac para o sexto, Jacó para o quinto, depois Levi, José e os irmãos trouxeram para o quarto, depois Kehat trouxe para o terceiro, Amram trouxe para o segundo, não, então, tá, desculpa, errei, vamos lá de novo, Abraão trouxe para o sexto, Isaac para o quinto, Jacó para o quarto, Levi para o terceiro, Kehat para o segundo, Amram, que era pai de Moisés, trouxe para o primeiro céu, e Amram era o líder da geração naquela época, era o pai de Moisés. E depois Moisés tirou o povo do Egito, ele foi o sétimo, colocou todos aos pés do Monte Sinai, e aí naquele momento todo o povo escutou, eu sou o eterno teu Deus que tirei da terra do Egito, da casa da escravidão. Não haverás outros deuses perante a mim, escutaram diretamente de Deus. Moisés trouxe Deus para a terra novamente. O povo todo escutou a voz de Deus. Trouxe Deus para a terra como era no início da criação, como era na época do Adão, só que numa revelação mais forte, mais profunda e mais elevada. O povo todo escutou. Moisés foi o sétimo. Qual o problema? O problema foi que antes dele descer, o povo fez um bezerro de ouro. O povo escutou, eu sou eterno teu Deus que tirei da terra do Egito. Moisés atrasou, 40 dias depois eles fizeram um bezerro de ouro. Isso foi tão grave, mas tão grave, que naquele momento a presença divina novamente subiu e foi para o sétimo céu de uma vez só. E aí, o Rebbe ele traz no nosso versículo, no nosso mamá, no nosso discurso aqui, que nós precisamos também de 7 homens para trazer a presença divina aqui para baixo. E o primeiro, quem foi? Foi o primeiro Rebbe de Rabat. Ele escreveu o Tânia. Primeiro Rebbe de Rabat, o Admor HaZaken. Ele trouxe um ensinamento profundo que é a Hassidut, é o que a gente estuda aqui bastante, entre outras coisas. Muitas aulas de Kabbalah que vocês veem na internet, não é Kabbalah, é Hassidut. Não chama de Kabbalah porque dá mais ibope, mas não é. É Hassidut. Kabbalah mesmo é mais difícil, só não entende, mas é mais profundo. Então, ele começou a ensinar a Hassidut. A Hassidut é o luzeiro da Torá, fala Aurélio. O que é o luzeiro? Você entra no quarto, um quarto escuro, você quer achar o celular, então você vai palpando, você tenta achar, até que depois de muito tempo você chega, achei o celular. A palpa você achou. Se você acende uma luz, você vai direto lá. A Hassidut é o luzeiro da Torá, é a parte mais profunda da Torá, acende uma luz. E o primeiro Rebbe de Rabat, ele abriu esse caminho com seu alto sacrifício, como Abraão também. Ele foi perseguido, não só por idólatras, até mesmo dentro do povo judeu. Teve pessoas que não entenderam ainda essa nova visão, achavam que ele estava fazendo uma reforma dentro do judaísmo.
Perseguiram ele, ele foi preso por causa disso. Delataram ele para o governo, ele quase foi morto. Assim como Abraão também, jogaram na fornalha. O primeiro horário de Rabá teve alto sacrifício por isso. A filha dele morreu por isso. Morreu por causa disso, justamente porque ele escreveu esse livro do Tânia. Outro dia a gente explica como. E ele abriu o caminho. Ele trouxe a presença divina um pouquinho mais perto para a gente. Porque agora na redenção final, não basta a gente somente conhecer Deus. Não basta a gente somente conhecer que Deus é um, e não dois, nem três. Que Deus é um. A gente tem que entender esse objetivo da Hassidut. Que não existe nada além de Deus. Que Deus é tudo, tudo, tudo. Até porque, na redenção futura, fala o profeta Isaías, o Malaares dessa vai, Kamai no Yamirassim, que a terra estará preenchida de sabedoria divina, como as águas preenchem o mar. Quando você olha para o mar, você só vê água. Na redenção futura, você vai olhar para o mundo, você só vai ver divindade. Você vai ver como não existe nada além de Deus. Está escrito lá nos profetas, Even Mikir Tizak, Ukfitz Me'etz Yanena, que até o tijolo da parede vai gritar, e o taco de madeira do chão também vai responder. Vai ter divindade saindo das paredes, em tudo quanto é lugar, porque Deus é tudo. Deus se transformou nesse mundo que a gente conhece. E Deus vai se revelar para a gente. Então não basta somente a gente entender que Deus é um e não é três. Deus nos livre. Mas sim entender que não existe nada além de Deus. Deus é tudo. E isso Hassidut começa a explicar para a gente. Esse Hassidut começou a explicar o caminho. E esse foi o trabalho do primeiro Rebbe de Chabad. O filho dele escreve um dos livros, chamado Imrei Binah, um livro muito profundo. Ele escreve na introdução desse livro que todo o trabalho do pai dele em revelar a Hassidut era para trazer a consciência de todos que não existe nada além de Deus. Nada, nada, nada. Tudo é Deus. Não existe local onde Deus não se encontra. Que Deus se transformou nesse mundo que a gente conhece. Tudo, tudo, tudo. Absolutamente tudo é Deus. Esse foi o trabalho do primeiro Rebbe de Chabad. E com seu alto sacrifício, ele começou a trazer isso mais próximo das nossas mentes, da nossa inteligência, nossa capacidade de compreensão. Os outros Rebbes continuaram fazendo o caminho. Veio o Mittel Rebbe, que era o segundo Rebbe de Chabad, o filho dele. Trouxe Deus um pouquinho mais perto da gente. Trouxe para o quinto céu. Depois veio o terceiro Rebbe de Chabad, o Rebbe Tzemach Tzedek, trouxe Deus para o quarto céu. Depois o Rebbe Maharash, o filho dele, trouxe para o terceiro céu. Depois o Rebbe Rashab para o segundo céu. Veio o Rebbe anterior, a exemplo de José no Egito. O Rebbe anterior também se chamava José, Yosef Yitzhak, José Isaac. E assim como José do Egito, o Rebbe anterior, ele foi o primeiro Rebbe que saiu da Rússia. Ele parou de morar em lugares, em aldeias pequenas, como os Rebbes anteriores moravam. Ele foi morar em grandes cidades, ele morou em Varsóvia, morou em São Petersburgo, hoje atual, naquela época Leningrad, depois virou Petersburgo. O Rebbe depois foi morar em Nova York, morou em uma cidade grande. Ele trouxe Deus para um espectro maior, ele trouxe essa unicidade divina para um espectro maior de pessoas. E até aqui veio e chegou o nosso Rebbe, Rebbe de Lubavitch, nosso Rebbe. O nosso Rebbe, ele ampliou essa ideologia hassídica para os quatro cantos da Terra. Hoje, todo lugar que você vai, tem um rabino, um Beit Chabad, que ensina para você, Hassidu, ensina a Tânia, ensina que Deus é um e único, que não existe nada além de Deus. Hoje em dia já está tudo na internet também. E o Rebbe se preocupou não somente com o povo judeu, mas com toda a humanidade. Ensinar isso para toda a humanidade. O Rebbe escreve que esse livro chamado Shari Hud Vimuná, o segundo livro do Tânia, que foi escrito lá atrás, que fala sobre essa unicidade divina, que não existe nada, nada, nada além de Deus, precisa ser estudado por todos os povos. Todo mundo precisa aprender isso, porque isso é um preparativo para a redenção final. Então, esse, assim, de cor, foi o conteúdo do discurso que o Rebbe lhe deixou escrito. E o Rebbe no discurso foi algo muito emocionante, porque ele falou, nós somos a sétima geração. E a nossa missão é trazer Deus para a Terra. A nossa missão é trazer o Mashiach. A nossa missão é trazer a redenção. E nós estamos ainda vivenciando essa missão. Nós que estamos reunidos aqui fazemos parte dessa missão. Uma das profecias é que no futuro todos os povos voltarão para a religião verdadeira. Então o nosso movimento, uma das
partes mais vívidas, integrantes dessa missão do Rebbe. É uma coisa muito próxima ao Rebbe, Bnei Noach, muito próxima ao Rebbe. Então a gente deseja que, se Deus quiser, bem breve, a gente vai poder ver a missão concluída com a revelação do Mashiach, em breve, nossos dias. Amém. Amém. Tem uma coisa muito interessante que a gente vê aqui. Quando o Rebbe mencionou que são 7 gerações e que o 7º é Moisés, e Moisés foi o Redentor lá do Egito, Moisés foi aquele que tirou o povo do Egito, levou até a borda de Israel, só não entrou por motivos técnicos, digamos assim. Nossa geração, nossa época também tem 7 justos que estão trazendo a presença divina aqui para baixo. E o 7º, quem que é? O nosso Rebbe. Então, desde aquele primeiro momento, os Hassidim escutaram aquilo, já entenderam que é o Mashiach, que é o Messias. Estamos há 2000 anos esperando, os Hassidim já entenderam. Só que o Rebbe, quando escutava algo disso, ele não deixava falar de jeito nenhum. Ele brigava, brigava. Devagarzinho, foi abrindo, até que ele próprio começou já a falar, nos últimos anos, de uma maneira mais aberta. De uma forma ou outra, hoje, está fazendo 30 anos, exatamente, do momento em que o Rebbe ele reuniu os rabinos do Beit Rabá do mundo inteiro, e ele virou para os rabinos e falou: terminamos nossa missão, Mashiach já está aqui. A nossa missão neste momento é preparar o mundo para receber o Mashiach. Então todas as pessoas da geração têm esse trabalho hoje de preparar o mundo para receber o Mashiach, para receber o Rebbe, se Deus quiser. Que isso vai acontecer em breve em nossos dias. Amém. Amém. Gente, eu vou abrir para perguntas então hoje, bem assim, né, querido? Fala, André. Por que José circuncidou todos os egípcios? Então, na verdade foi um erro dele. Ele circuncidou por quê? O bisavô dele era o Abrão. E quando Deus se revelou para o Abrão e mandou ele fazer a circuncisão, ele mandou também, está escrito lá, Verkol ele dei beitó, todos aqueles que eram seus servos e escravos deveriam também se circuncidar. José, ele comprou todos os egípcios como escravos, porque não tinha comida, só ele tinha comida lá. O José, o único celeiro que tinha estoque lá era do José. Então as pessoas vieram para o José, falaram: comida, não tem problema, eu vendo para vocês. Vendeu, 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 acabou o dinheiro do Egito. Aí vieram de novo: José, comida, pagamento, tem dinheiro, custa, isso aqui custa dinheiro. Falaram: não temos dinheiro, então não tem problema, dá o gado, dá o rebanho. Pagar. Terceira vez, então, das suas propriedades. Todas as propriedades passaram para o José. Na última, na quarta vez, falaram: gente, José, a gente precisa comer, não tem mais o que pagar, não tem mais nada aqui. Não tem problema, vocês se vendem como escravos. Aí eles vieram, eles falaram: Vineno lechal avadim, nós seremos escravos para você. Então, como ele comprou eles como escravos, ele achou que deveria também fazer circuncisão neles. Isso foi um erro, porque eles eram pessoas do mal, os egípcios eram idólatras, e essa circuncisão deu força para eles, e eles conseguiram força para escravizar os judeus posteriormente. Então ele errou, porque ele não foi ordenado, Abraão foi ordenado por Deus para fazer nos seus escravos, José não foi. Então esse foi o erro de José. Os escravos de Abraão eram escravos devotos, a gente tinha o Eliezer, que a gente viu na porção semanal da semana passada, que lemos agora. Serviu com muita diligência, muita devoção, muito esmero o mestre. Já os egípcios, ao contrário. Então, isso foi um erro. Não. Quando nós chegarmos na era messiânica, nós voltaremos a ouvir a voz de Deus, igual os judeus escutaram lá no Monte Sinai, ou teremos como se fosse um intermediário, sendo um machio, nós escutaremos assim. Veja, está escrito, verão kol basar yardav, e verão todas as carnes juntas, que pi Hashem diber, que a boca de Deus falou. É um versículo. Verão kol basar yardav, que pi Hashem diber, e verão todas as bocas juntas, todas, verão toda a carne junto, que a boca de Deus fala. A boca de Deus fala é a energia vital que se encontra dentro de cada objeto nos circunda, que dá vida àquele objeto. Essa é a voz de Deus.
Quando Deus criou o mundo com 10 falas, com 10 frases, e essas frases, diz o Baal Shem Tov, estão até hoje em dia dentro de toda a existência está impregnada com essa voz de Deus que está dando existência a ela. Em toda a carne, não só dos judeus, mas toda a carne verá a voz de Deus. Se Deus quiser. Porque Deus vai voltar aqui. Se fosse assunto de profecia, você poderia falar, bom, os judeus talvez, mais elevados, vão ver não sei o quê. Mas como Deus vai voltar para o plano físico e material, toda a carne vai vir. A alma judia ela já existia na criação, mas ela foi trazida para esse mundo no momento em que Abraão começou a ser. Não. A partir de qual momento ela começa a ser? Não, por exemplo. Ok, boa. Então, Abraão, ele na verdade. Ele... Sinto muito, não entendi. Tudo querendo dar aula aí. Abraão, na verdade, ele tinha as leis de filho de Noé. Ele tinha que guardar as 7 leis. Ele voluntariamente cumpriu as outras. Está escrito que ele cumpriu todas as leis, mas voluntariamente. A prova é que, por exemplo, um judeu não pode casar com duas irmãs. Um benor ele pode casar com duas irmãs quando são filhas do mesmo pai, mas duas irmãs do mesmo pai, mas não da mesma mãe, podem casar com um só homem. Jacó casou com duas irmãs, com Raquel e com a Leia. Se ele seguisse as leis dos judeus, por exemplo, ele não poderia casar com as duas. Ele casou com as duas, porque as duas eram filhas do Labão, só que mães diferentes. Então ele podia casar. Amram, pai de Moisés, o líder espiritual daquela geração, casou com quem? Com a Jequebel. Quem que era Jequebel? A tia dele. Um judeu não pode casar com a tia, um benor pode. Então ele seguiu as leis de Noé. E essa alma judia foi dada a eles no momento do Monte Sinai. No momento que eles ficaram no Monte Sinai, aí começou eles serem obrigados a guardar a Torá e tudo, etc. O nascimento da Torá. Existem profetas na Terra hoje? Então, está escrito que no momento... Isso é uma coisa interessante. No momento que o Beit HaMikdash, o templo foi destruído, está escrito Nistalka Nevoam Yisrael, se foi elevada a profecia do povo judeu. Está escrito assim. E realmente, durante muito tempo, a gente não viu profetas. Só que o Maimonides, ele escreve num livro, eu acho que ele escreve isso no Igeret Hiat Mitim, uma de suas cartas, de que ele tem isso por recebimento do pai dele, do avô dele, a data em que, em que a profecia vai voltar ao povo judeu. E essa data, ela está implícita no versículo, um versículo da Parashá, da porção de Balaão, Kaet Yamel Yaakov Lisrael Mapalkel. Neste momento, será dito para Jacó e para Israel o que, que Deus fez. Neste momento em que Balaão falou, era no ano de 2488, da criação do mundo. O povo judeu saiu do Egito em 2448. Balaão falou isso já na entrada de Israel, um pouquinho antes deles entrarem. Então, 2488. Quando passarem mais 2488, volta a profecia ao povo judeu. 2488 vezes 2 dá 4.976. Né? Acho que é isso. E nessa época, teve muitas pessoas, muitos sábios no povo judeu, que tinham clarividências e profecias, voltou, realmente voltou. Tinha Reb Shmuel HaNavi, tinha vários assim, nessa época. Rashi veio também nessa época e outros. E o Rebbe, ele falou, em 1991, o seguinte, isso que está escrito, que a profecia foi levada do povo judeu, depois que o templo foi destruído, não significa que ela foi acabada, significa que ela foi levada. O que significa elevada? Elevada significa que se antes estava aqui, agora ela está aqui. E que se antes para mim ser um profeta, se eu me espiritualizasse um pouquinho, eu já era um candidato para isso. Hoje em dia, para mim ser um profeta, não adianta só se espiritualizar 8 centímetros acima do solo. Eu preciso estar lá em cima. Para ser um profeta hoje em dia, você tem que ser do tamanho de Moisés, de Samuel, de Isaías. Coisas assim, não é qualquer um. Naquela época, talvez... Está escrito que o povo de Deus teve 3 mil profetas. No Taná, tem lá 48 somente.
mencionados. Tivemos 3 mil. Hoje em dia, para você ser um profeta, tem que ser igual um desses 48 que a gente conhece para cima. Então, o Rebbe explicou isso em 1991, na porção de Shoftim, no Shabbat. E ele falou como meu sogro foi um profeta. O Rebbe anterior era um profeta. Ele falava coisas que aconteciam. E ele falou uma coisa muito interessante. O Rebbe, ele virou para o público e falou, e a nova profecia é... Ele falou, primeiro ele falou assim, e a profecia foi continuada através de seus alunos. Gente, ele falou isso em 91 agora, tá? O único aluno do Rebbe anterior, que era, a gente podia julgar ser um profeta, não tinha outro, era o Rebbe. Porque a gente via isso no Rebbe. O Rebbe era uma pessoa que ele, tudo que ele falava acontecia, gente. Tudo que ele falava acontecia. Ele ia muitas vezes para o túmulo do Rebbe anterior, conversava com o Rebbe lá, conversava. O primeiro presidente de Israel, um dos primeiros, não sei se foi o primeiro, Shazar, ele era um Hassid do Rebbe. E uma vez ele veio para Nova York, ficou num hotel, e ele queria muito ver o Rebbe, só que lá de Israel acharam que não era muito honroso do presidente de Israel sair do hotel, especialmente para visitar o Rebbe. Então ele mandou uma carta, falou, desculpa, mas quem sabe o senhor pode me visitar no hotel. O Rebbe falou, preciso perguntar para o meu sogro, só que o sogro já estava falecido. Ele foi no túmulo, voltou, e falou, meu sogro disse que de Lubavitch a gente não sai, ou seja, daqui eu não saio. Então o presidente de Israel foi até o Rebbe. Ele mostrou a sinagoga, aqui meu sogro rezava, aqui meu sogro estudava. Ele falou, isso aqui eu não ia conseguir mostrar para você no hotel. Ele falou, sim, mas Rebbe, como assim você perguntou para o seu sogro? Ele falou, sim, perguntei para o meu sogro. Ele mudou de conversa. O Rebbe ia lá, conversava com o sogro. Ele sempre respondia para as pessoas que escreviam cartas para ele, vou lembrar você quando eu estiver com o meu sogro. Vou lembrar você quando estiver lá no meu sogro, lá no túmulo do meu sogro. E a gente via coisas que ele falava e acontecia. Gente, nós somos testemunhas, cada um tem uma história para contar, sabe? Desde a Guerra do Golfo, que eu estava em Israel, caiu mísseis, todo mundo desesperado. O Rebbe falou, Israel é o lugar mais seguro. Caíram 49 mísseis. E realmente viu que nem mísseis eu conseguia matar pessoas lá. Não explodia, ou caía em lugar deserto, ou, enfim. Todo mundo desesperado. Saddam Hussein falava, vou mandar mísseis biológicos, arma química, guerra biológica. Os generais americanos loucos da vida que estavam esperando lá uma coisa assim terrível. Os generais israelenses, todos eles assustados, distribuíram máscara de oxigênio, todo mundo tinha que andar com uma máscara tiracolo lá em Israel, me lembro. O Rebbe, não, o lugar mais seguro do mundo, fiquem calmos, Deus está cuidando de lá. Todo mundo viu que o Rebbe tinha razão, contra todos os prognósticos, contra toda a lógica. Depois acharam uma caixa preta, ou gravações, não sei, do Saddam reunido com seus capangas, com seus generais, e falando... Nós vamos jogar armas químicas, vocês lançam as bombas biológicas, essas químicas, mesmo se cortarem nossas conexões, e mesmo que disserem para vocês que eu mandei não atirar, vocês apertam o botão, a ordem está dada. Assim ele falou, ninguém entende porque isso não aconteceu. O Rebbe falou, não vai acontecer. A quebra do bloco comunista também, o Rebbe avisou muito antes, mandou avisar as pessoas que os judeus iam sair da Rússia. Gente, para quem conheceu aquilo, quem se lembra, quem é um pouco mais velho, e se lembra daquela época, antes de 91, para sair da Rússia, para tirar alguém da Rússia, um judeu da Rússia, era mais fácil, gente, se abrir o Mar Vermelho de novo. E quem imaginar, de repente, da noite para o dia, tá, abrir aquela cortina de ferro e saírem milhões de pessoas, milhares de judeus assim, centenas de milhares de judeus, ou um milhão de judeus, coisa assim de louco. Era totalmente ilógico. E ele falou, vai acontecer. Avisou as pessoas antes. Avisou muita coisa. Em 93 eu estava em Nova York, teve um furacão em Miami. As pessoas indo embora de Miami, o Rebbe mandou ficar. O furacão no último momento mudou de rumo. Isso eu me lembro, coisas que eu me lembro. Coisas outras, meu tio, ele nunca estudou matemática na vida. Ele casou com minha tia, ele estava precisando de sustento, não tinha dinheiro. Estava passando dificuldades. Ele viajou para o Rebbe, ele entrou numa audiência particular, o Rebbe mandou ele abrir um escritório de contabilidade. Ele nunca estudou matemática na vida, meu tio. Ele estudou só Torá, Yeshivá, sabe? Nunca abriu um livro de matemática. 2 + 2, acredito que ele já sabia. Vezes e dividir.
coisas básicas, precisa se virar para quando ele compra na loja, ver se o troco está certo. Mas, contabilidade, eu tenho certeza que o meu tio não sabia. E ele mandou. E só que ele falou assim, só que antes você precisa abrir uma escola. Porque está vindo muitos imigrantes da Rússia, década de 70. Foi uma época que abriu um pouquinho, muitos judeus saíram da Rússia. Então a gente precisa ter uma escola para esse público. Ele abriu e depois abriu o escritório de contabilidade. Depois tinha um prédio em Tel Aviv, virou muito grande, sem saber fazer contabilidade. Tinha um... administrava os contadores, mas ele próprio não sabia. Então, eu presumo que ele não sabia, talvez ele aprendeu, né? Muito inteligente, enfim. Que Deus dê uma cura completa para ele, está um pouquinho doente. E amém. Então, assim, o Rebbe, ele tinha uma visão tremenda, uma coisa fantástica, impressionante. Ele era um profeta muito grande. E ele virou, para a gente, falou que, que existem profetas hoje em dia, como meu sogro foi profeta, e a profecia do meu sogro foi continuada através de seus alunos. Quer dizer, não tinha outro, né? Único. E aí ele virou e falou, gente, e a nova profecia, a única vez que ele falou isso. Porque aqui tem uma profecia. Ele nunca falou. Ele falou, Israel é um lugar mais seguro, não precisa fugir de Israel. Ele falava, se preparem, porque vai abrir a Rússia, vai ter muitos imigrantes. Não é para sair de manhã. Ele falava assim. Mas ele virou, e a nova profecia é que daqui a pouco o Messias estará conosco. Então, se Moisés fala para você uma coisa dessa, você não vai acreditar? Está aqui, se Deus quiser. Se Deus quiser. O processo começou. A gente sabe que o Rebbe está aqui e estamos num processo que vai culminar com a revelação, se Deus quiser. Amém. Vanessa. Amigo, eu queria saber, assim, no nosso processo de voltar para o Eterno, né, que nem quando os judeus saem, eles escutam a voz de Deus e a alma deles sai do corpo. Como assim? E Deus ressuscita eles. Entendi. Veja, está escrito em Davar Omed Bifnei Atshuva, que não existe absolutamente nada, nada, nada que impede a pessoa voltar para Deus, se arrepender de verdade. E quando isso é sincero, Deus aceita isso. Abrão também quebrou umas estátuas, ele também nasceu numa família idólatra, né? Mas quando a pessoa realmente quer, ela consegue. Tem coisas, veja, que não dá para consertar. Existem pecados que não dá para consertar. Por exemplo, Um judeu, ele é obrigado a todo dia botar um tefilim, sabe, os filactérios. Se ele, durante 10 anos, não colocou, depois ele voltou para Deus e entendeu que ele precisa, sim, ser um bom judeu, guardar os mandamentos e colocar todo dia. Ok, mas os 10 anos que ele não colocou, a luz ficou ausente. Então, o nosso Rebbe, quando era questionado por isso, o que, que ele falava? Ele falava assim, você não colocou 10 anos, você vai agora influenciar outros judeus a colocarem o tefilim. Você há 10 anos comeu porco. Então daqui, você agora vai influenciar outros judeus a não comer porco mais. Vai ajudar os judeus a não comerem porco. O que você comeu, comeu. O que você vai fazer? Não dá mais para... Virou parte do seu sangue, da sua gordura. Você não vai fazer... Não dá para tirar. Mas você vai ajudar outros judeus a não comerem mais porco. Eu digo a mesma coisa. Um Benoam que descobriu a verdade. Então... duas coisas. Uma retificação é que ele pode ajudar outras pessoas a descobrirem a verdade também. Não guardar somente para ele. Transmitir isso para outras pessoas também. Isso é a primeira coisa. E segunda coisa, talvez serve um pouquinho de consolo, sim, não sei, é que Abrão está escrito que ele serviu a Deus todos os dias da vida dele. E aí tem como o Rebbe pergunta como assim serviu a Deus todos os dias da vida dele? Ele nasceu numa família idólatra. Nos primeiros anos dele, ele estava na idolatria ainda, ele procurava a verdade. Mas até ele achar, demorou um tempinho. Então como ele servia a Deus? Então Rebbe explica, a partir do momento que ele teve a consciência de procurar a verdade.
mesmo que ele estava ainda no caminho errado, significa que ele estava servindo a Deus já. Oi. Senhor, que forma nós devemos nos proceder com o Benino para chegar nesse assunto, para dizer, para não ofender a pessoa, para não constranger a pessoa, no sentido, sabe, bater de frente, claro. Você mostrar que Deus é único, porém a pessoa não ficar chateada com você. Claro, veja, aí tem muitos caminhos, depende de cada situação. Sim. Com certeza nunca se deve entrar em discussões. E também nunca ofender, falar, escuta, você é idólatra, nada disso, né? O cara não sabe, coitado, ele nasceu lá e não tem culpa, talvez, por isso, né? Mas, tem uns caminhos, você pode, aí, marketing um pouquinho, né? Você pode entrar pelas portas do fundo, não sei, manda uns vídeos interessantes. É, enfim, tem muitos caminhos que pode ser feito, né? Manda alguns vídeos que falam de Torá, de Bíblia, eles gostam de estudar a Bíblia, né? Aquelas coisas... Aula de quarta-feira que você viu, né? Sim. Não, inter... não. Oi? Não, domingo. Ah. Passado. Ok, mas aulas que a gente fala sobre Torá, sobre os Midrashim, que é interessante, que tem nexo, que a pessoa, quando estuda isso, ela entende que isso não tem lugar nenhum, né? Eu entendi que o pessoal que... dos pastores que viraram bem enorme falaram que o que se estuda lá no outro lado é só coisa tão assim, né? Superficial. Superficial. Então, quando a pessoa vê isso, talvez ela entende que tem uma profundidade aqui, alguma coisa que ela não está vendo. Aí depois, você começa a ensinar ela que tem mais coisas que também ela não está vendo ainda, né? É, acho que começar falando de nós mesmos, né, acho que é a melhor forma. Ah, eu estou estudando, aí você começa a explicar o que, que você aprendeu daquilo, sem questionar, aí você abre para outra pessoa estar... Né? Mas por quê? Porque eu sempre falo alguma coisa quando eu tomo um café com uma amiga, uma colega. Ah, como que você conheceu o Rabino? Eu sempre solto, as crianças estão estudando na escolinha, estão estudando hebraico. Aí a pessoa até se interessa, mas o que, que é isso? Onde você aprendeu? Com quem que você... Aí eu sempre mando um vídeo do Senhor lá. Então, vai despertando aquela curiosidade, né? E eu acho que... Sim, é isso. Caminho, né? Todo mundo tem seu tempo também de maturação, veja. É, tem igrejas que o cara vai entregar a pizza, puxa ele para dentro e fala, vem cá, agora você é nosso, né? O Benoá é um processo de maturação, de conscientização. A pessoa tem que esquecer o que ele aprendeu para aprender uma coisa nova, é totalmente diferente. Ele tem que absorver, ele tem que, entendeu? É, mudar a mentalidade dele, é diferente. Então, não é da noite para o dia, a gente tem que também dar o tempo para a pessoa... Né, maturar, aprender, estudar, compreender. Ora, aproveitando, tem alguns jovens que foram para Betim, não é isso? Daqui? Sim. Como é que é então a atividade deles lá nessa questão? Então, aqui em Betim tinha uma comunidade grande, bastante menor. Eles não estavam, estavam dispersos, não tinha uma liderança, não tinha. O que, que a gente fez? Pegamos três rapazes que frequentam aqui, mandamos três para lá, alugamos uma casa lá. E eles estão fazendo um bom trabalho lá, divulgando o Bnei Noach, o monoteísmo. Eles têm encontros quarta-feira, sexta, sábado e domingo. Fazem Shabbat, fazem rezas, fazem aulas, fazem atividades. Estão lá direto para isso. Interessante. É. Tem duas fases. A primeira a gente já está nos dias de Mashiach. Não mudou nada. Continua a mesma coisa. Mas, quando você pergunta quando o Mashiach se revelar mesmo, né? Tiver todos os milagres que estão escritos nos livros. O lobo vai morar com o carneiro. E o leão vai comer, o filhote de leão vai comer feno junto com o boi. A pequena criança vai botar a mão na toca da víbora. E a terra, então, o profeta já fala que a terra estará preenchida da sabedoria do Eterno como as águas cobrem o mar. Maimônides, ele fala que toda ocupação do ser humano vai ser conhecer Deus cada vez mais de acordo com sua capacidade. A gente fica todo dia aqui estudando. Está escrito que cada vez conhecendo mais Deus, só que de uma outra maneira. Está escrito, Veloi medu yitsh Israel, que kulam medu oti. E o homem não vai não estudar, não aprenderá mais o homem do seu amigo, porque todo mundo aprenderá comigo, todos estudarão comigo, todos conhecerão a mim. Assim está escrito. Então, em vez de eu estar nessa cadeira aqui, a gente vai estar vendo divindade, a gente vai estar estudando, aprendendo cada vez mais, né? E fala o profeta, como é que é o versículo?
que naqueles dias não haverá mais uma pessoa que estará sedenta pela água e faminta pelo pão, mas sim pela palavra do Eterno. A gente vai ter uma sede muito grande por Deus, porém vai ser a recompensa, vai ser muito bom. Né? Aquelas pessoas que um dia sentiram talvez um pouquinho da alma deles, que é um pedacinho de Deus, sempre conto que Deus é bom. E onde está escrito isso? Tamur e Uktova vai. Provem e vejam quanto bom é Deus. Quando a pessoa consegue, né, ela tem esse presente, ela sente. Então é uma coisa muito, muito boa. Tão boa, e tão boa que até o pessoal que está 3 mil anos no paraíso vai voltar para cá. Porque no paraíso é só uma divindade que eles absorvem. Aqui vai ser a essência divina mesmo. Um nível de divindade muito grande. É assim, não tem nada a ver com o assunto, mas eu queria saber se os sonhos, o Eterno, se comunica com a gente através deles. Porque comigo, eu sempre tenho isso pra mim, que ele sempre fala comigo através do sonho e as coisas sempre acontecem que ele fala comigo através do sonho. Então tá escrito que tem três tipos de sonhos. Tem um sonho que é um 1/60 de uma profecia. Esses foram os sonhos de José, por exemplo. Faraó teve sonhos também. Tem sonhos que são transmitidos através de anjos, e esses tem alguma coisa de veracidade lá, mas vem de uma forma oculta, através de uma parábola, e dentro dessa parábola tem alguma coisa verdadeira que a gente não sabe decifrar. Hoje não temos decifradores de sonhos como José foi. E tem um terceiro tipo de sonho, que esse é o mais comum em todos nós, na grande, grande maioria de todos nós, o tempo inteiro, que são frutos do subconsciente. Coisas que a gente pensa durante o dia. E de noite eles são transmitidos, eles vêm através de não de anjos, mas sim de energias negativas para a gente. Então a maioria dos sonhos hoje em dia não são verdadeiros, e é por isso que a gente não deve dar muita importância para esses sonhos. A melhor coisa, desencana. Né? Pessoa que fala, mas Rabino, sonhei de novo. Sim, você ficou tão preocupado com o sonho durante o dia, pensou tanto nele que você sonhou. Tinha uma vez um Talmud conta a história de um rei, que ele chamou um sábio judeu e falou, vocês são tão sábios, que eu queria, não sei se era um rei da Babilônia, acho que era da Babilônia, ele falou, vocês são tão sábios, então me diz o que eu vou sonhar hoje à noite. Eu falei, majestade, isso é bíblico. O senhor vai sonhar hoje à noite que o senhor perdeu o império para o império Persa-Meda, e que você vai ficar de chinelos, só com a coroa na cabeça, com um cajado de madeira, governando sobre o império de formigas. O rei ficou tão preocupado, ele queria sonhar com tudo menos aquilo, que ele ficou tão assim que não deu outra, ele sonhou com aquilo dentro. O senhor falou sobre circuncisão. Primeira coisa, a circuncisão é um mandamento só para judeus, e para aquelas pessoas que não são judeus, existe algum mistério, existe algum segredo na circuncisão? Existe algo? Não, a circuncisão é um mandamento só para os judeus, porém, o não judeu que queira cumprir esse mandamento, ele pode. Não tem nenhuma proibição, digamos assim, voluntariamente, né? É igual as outras mitzvot. Um não-judeu que ele queira, sei lá, usar o kippah, usar o talit, ou ele queira comer matzah em Pesach, fazer os outros presentes judaicos, ele pode, apesar de não ter sido ordenado, e ele é recompensado por isso, ele agrada a Deus por isso também. Mas, qual é a diferença, por exemplo, uma pessoa que não é não-judeu e que passa por uma circuncisão, uma cirurgia, né? Desde criança, é a mesma coisa da circuncisão que é feita com os judeus, ou existe alguma diferença? Eu acho que, me parece, não tenho certeza, que existe uma diferença entre a circuncisão dos judeus e a fimose, que é feita em hospitais. A diferença é uma diferença mais técnica, eles só cortam, o judeu ele corta, depois ele rasga um pedacinho da pele e dobra. Então, eu acho que tem uma pequena diferença, sim. Me parece, mas não tenho certeza, só não posso afirmar. Posso pesquisar, posso perguntar. Oi, André. Neste caso, não teria barra, né? Sem barra, sem barra. O senhor estava falando que Moisés era o canal, né? Com os judeus.
eu vim da igreja. Como a gente se conecta com... Para mim é difícil. Como você se conecta com o Rebbe sem fazer idolatria? Então, o que eu expliquei. Existe uma diferença entre canal e intermediário, né? Um intermediário é alguém que está entre você e Deus. Um canal é alguém que está tão anulado para Deus que ele não está ali. Está escrito no Salmo 90, um Salmo Moisés, Salmo de Moisés, o homem divino. Quando você pega a tradução, eles traduzem erroneamente o homem de Deus. Mas em hebraico, Isha Elohim, o homem divino. Porque ele abria a boca, não era ele que estava falando, Deus falava pela boca dele. A gente lê na Torá, Ben chamou a Timur mitzvotai, será quando escutarem minhas mitzvot, quando cumprirem minhas mitzvot. Ben chamou a Timur mitzvotai, Asher anuvim etzavet remayon, que eu vos ordeno hoje em dia. Natati eser vesatcha leventerra veralt esavata. Eu vou dar o plantio para o animal no seu campo. Eu vou dar a chuva no momento certo. Você vai comer e vai se satisfazer. Quem falou isso? Moisés. Você fala, peraí, não é Moisés que... O caminho que tem que andar não é o caminho de Moisés, é o caminho de Deus. Como Moisés fala quando vocês andarem nos meus estatutos? Quem dá chuva e quem dá o plantio? É Deus, não é Moisés? Ele falava, eu vou dar o plantio, eu vou dar a chuva. Porque Moisés só abria a boca e Deus falava pela boca dele. Ele era um profeta. Então, ele era um canal pelo qual Deus conectava conosco. Para a gente vê um ser de carne e osso na nossa frente, nascido de pai e mãe, e realmente é. Mas do outro lado, internamente, ele está totalmente anulado para Deus. Porque Deus está em todo lugar, só que a gente não consegue ver. Nossa alma animal esconde, nosso ego esconde, nossa alma divina esconde Deus. De Moisés, não, não tem alma animal. Quando vieram reclamar para ele, cadê a carne? A gente não tem carne. O que ele respondeu? Velo aleinu tloterem, que ela chama. Vocês não estão reclamando, a reclamação de vocês não é para comigo, é para Deus. Porque ele não estava ali. Internamente não estava ali, era só uma grande revelação divina. Assim fala também Rabbi Shimon Bar Yochai. Mampnei donavai darashbi. Você é muito forte. Ele falava, você quer ver a face de Deus? Olha para mim. Por quê? Porque ele não era ele ali. Ele tava, era uma divindade que estava externamente se materializando. Ah, você vai perguntar também, outras religiões têm um conceito parecido? É parecido, só que é distante da água para o vinho. Esse totalmente, o Moisés está totalmente anulado para Deus. Um outro reformou as leis. O outro, né, ele pegou e descumpriu. Quer dizer, não tem mais 603 agora. Tem um, Deus fala para Moisés, é um pacto eterno, que não vai ser revogado, em vários lugares da Torá. Ele vê outro e fala, não, agora tem um outro caminho. Então isso aí não é anulação para Deus. Muito pelo contrário, é rebelião contra Deus. Né? Então, uma pessoa anulada a Deus... É um grande sábio desse, que Deus se revela através dele. E Deus, as energias descem para o mundo através dele. Está escrito do Talmud, que tinha uma época, o Rebbe era o Rabbi Hanina, Rabbi Hanina ben Dossi. O Talmud fala, todo mundo, ele comia uma porção de alfarroba toda sexta-feira. Só, depois já começou a semana que vem. Ele era um homem espiritual. E o Talmud fala assim, Deus falando, todo o mundo é alimentado pelo Hanina Bini. E através do Hanina Bini. E pro Hanina, através do Hanina, meu filho. E para o Hanina, meu filho, é suficiente um pouquinho de alfarroba de sexta para sexta. Explica o Baal Shem Tov. Todo mundo é alimentado pelo, esse pelo hebraico Bishvid, também é através. A mesma palavra. Você pode traduzir como através. Através do Hanina, vinha alimento para o mundo inteiro. Para ele mesmo precisava um pouquinho só, era o suficiente. Então, eles são canais que Deus criou para se conectar conosco. São totalmente anulados para Deus. Internamente, eles não têm uma vontade própria, um desejo, um ego. Eles não estão pensando em si. São a carruagem para Deus. Pessoas muito elevadas, não são pessoas como nós. Né? Então, isso é um canal. Não é um intermediário, é uma idolatria. Realmente, botar um intermediário entre nós e Deus pode ser uma idolatria. Não pode. Hoje é... pode falar. Pode depois, hoje é dia, eu falo assim. Ladies first, dogs after. E tem alguma relação, algum mistério em relação aos nomes dados aos nossos filhos pela Kabbalah?
Está escrito num lugar que Deus coloca na cabeça dos pais o nome que a criança deve ter. Como se fosse um 61 de profecias também. Então Deus coloca na cabeça dos pais. Muitas vezes as pessoas questionaram o Rebbe, que nome devo dar para o meu filho? Eu falei, isso é, os pais devem decidir. Duas perguntas, Gra. Qual foi o processo de Teixuvá de Adão e se o filho dele que inventou a idolatria não aprendeu nada dele? O neto, né? O neto que inventou a idolatria. Desculpa, né? Veja, ele se arrependeu. Está escrito que ele ficou 130 anos de penitência. 130 anos não tocou da esposa. Não aconselho isso para ninguém. Nem 130 anos, nem 130 dias, nem 130 horas. Mas isso na época dele, ele fez, ele realmente se arrependeu, não está detalhado tanto o que, que ele fez, mas ele se arrependeu, ele chorou e tal. O neto, ele achou na sua concepção errônea, entendeu? Que Deus precisava de ajuda, que tinha, para governar tudo isso, precisava de diretores, assim na cabeça dele. Ele olhou para o céu, luas, estrelas, mares, entendeu? Na concepção dele. Então ele acabou errando. Acabou errando. Gente, preciso finalizar aqui. 4:30 preciso sair, tá bom? Foi um prazer estar com vocês todos. Espero que vocês estão gostando da escolinha. Ah, deixa eu falar duas coisas interessantes. Duas novidades. Uma, falei para vocês semana passada. Vai ter um seminário que a gente está organizando no próximo carnaval. 27 de fevereiro a 1º de março em Atibaia. A gente fechou um hotel lá. Vai ser uma coisa maravilhosa, eu tenho certeza. Uma experiência assim, única, espetacular. Vale a pena fazer todo o esforço para estar presente, porque é uma coisa assim, muito energizante. Vem rabinos de vários lugares. O Rabino Shimon Brando confirmou comigo, o Rabino do Leão também. Vamos trazer outros rabinos também. É muita alegria, tem a banda brilhou, a gente dança, canta, comida boa. E a principal confraternização dos brilhou do Brasil inteiro. Vem gente do Brasil inteiro. É muito... uma experiência única e que vale a pena participar. Dois, março de 2020, a gente ia fazer uma viagem para Israel, uma caravana. Tinha 20 pessoas e de repente abriu, aconteceu a pandemia, e aí fecharam as portas, as fronteiras. O pessoal está até hoje para viajar, sobraram 12 pessoas remanescentes do grupo e vamos fazer essa caravana de 8 a 16 de maio, se Deus quiser. Estão reabrindo as fronteiras. Então, quem quiser participar, a gente vai divulgar essa semana, fiquem atentos aí. Tá bom?